Pega ele, Davi. Esse cara aqui, ó. Pega ele. Ele é pequenininho pra você. Pega, Davi. Ele é pequenininho. Agora que você é pinte, cara. Pinte é bravo. Pega ele, Davi. Pega ele, Davi. Morde ele, cara. Pega esse cara aqui, ó. Tá sem moral ainda. O que estão fazendo pra você?